Blast and Cruise. Ou Ciclo e TPC. Ou Ciclo e TPC. Quem começa? Ou seja, pessoal, que eu tô perguntando. Tomar o ano inteiro... Sem parar. E, sem parar. Ou parar por uns períodos, fazer terapia pós-ciclo, TPC, ficar natural e começar um ciclo novamente. O que é melhor pro físico e o que é melhor pra saúde? A nível de... Sempre, ó, vou aqui repetir nessa live. Nós estamos hoje comemorando o Dia do Farmacêutico. Estamos com dois farmacêuticos altamente graduados que estão explicando fisiologia do corpo humano, bioquímica, metabolismo. Tudo que nós estamos explicando aqui não tem nada a ver com prescrição, orientação ou qualquer tipo de apologia. Vocês estão tendo a oportunidade de entender como o corpo humano reage a ações desses esteroides, como é o metabolismo do corpo humano e como age toda a estrutura do seu organismo diante de um treino, da alimentação, da parte hormonal. É apenas uma visão bioquímica. É uma aula de bioquímica para vocês. Para mim é Bless and Cruise. Para mim também é Bless and Cruise. Assim, ou seja, tomar o ano indefinidamente. Inteiro. Gente, Bless and Cruise é só um termo gringo, né, que foi cunhado para poder tomar o ano todo. Basicamente, resumindo, né, Blast seria o momento onde você realmente faz o ciclo, né? E o cruise seria quando você vai manter doses reduzidas de hormônios, principalmente ou unicamente testosterona. Ponto. Manter o ano inteiro o eixo inibido pode fazer com que o seu corpo tenha alguma reação de doença para você? Depende do tipo de alteração metabólico-bioquímica que vai ser causado. Então, por exemplo, os principais colaterais associados ao uso constante de esteroides. Boa. Colesterol, hematócrito. Ou seja, o sangue fica mais espesso. Exato. Então, isso já pode levar a alterações hemodinâmicas, aumenta o risco de trombose, aumenta o risco de sobrecarga cardíaca. Pressão alta. Risco de infarto, de... AVC. Stroke, né? E isso, se ele fizesse um ciclo e depois uma TPC e ficasse por um período natural, seria reduzido esses riscos? É fato que durante a TPC, né, quando o cara volta ao normal, ele retira os hormônios, ele melhora esses parâmetros metabólicos. Ele reduz o hematócrito, ele melhora o perfil lipídico, especialmente se ele manter a dieta, manter o treinamento. Especialmente. Né? Agora, em termos de estética... Né? Ele tem uma perda muito grande dos ganhos que veio. Vamos dizer. Tem que a ele... questão. Aí volta a genética a falar do cara mais alto, né? Aí isso, a genética do cara. Você pega um ectomorfo, que o cara luta feito cão pra ganhar 3 quilos de músculo. Eu vou falar melhor ainda, vou falar de um companheiro seu de empresa, Bico Voucher. Bico, grande Bico, Gustavo Bico. O Bico é um alien, né? Pra quem não sabe, o primeiro ciclo do Bico foi 20mg de Dianabol por 4 semanas só. Que na época era o Dudu que cuidava dele. Né? Ele mutacionou. Virou um monstro, assustador. Fazia TPC. Depois disso ele parou, voltou ao eixo normal. Só que se você vê o Bico antes do ciclo, natural, ele já era maior do que muitos caras que a gente conhece aí que estão tomando um monte de coisa. Ou seja, o cara já nasceu pra isso. Exato. Renato, vou colocar uma coisa assim. Ó. A meu ver, olhando de longe... período de tempo longo. O custo para a saúde de ciclar e fazer TPC é maior do que Blast and Cruise pelo seguinte. Eu perco os ganhos do ciclo. Eu fico natural, perco os ganhos. Beleza, eu melhoro, minha saúde melhora. Mas para eu recuperar o que eu perdi e avançar... Eu vou ter que me estragar de novo. Vou me estragar mais. Então, assim, o Blast and Cruise surgiu justamente porque um treinador... num fórum americano, falou assim, cara, meus atletas, eles ficam doentes na TPC. E ele pensou que talvez fosse pela testo baixa, até voltar a testo. E aí ele falou, 200mg de testo por semana, só para manter um mínimo fisiológico. Suprafisiológico. Um mínimo suprafisiológico. Suprafisiológico do... Para ficar com uma testo de 1.500 aí. 200mg por semana. E aí, ou ligar quando quiser usar, do que você ficar ligando e desligando. Que o desgaste é maior. E você tem perda de receptor aí também, né? Você Sim. diminui a sensibilidade do receptor à terapia. Exato. Então, assim, em termos de saúde... Ó, vamos ser bem sinceros aqui. Sim. Bem honesto. Se eu pego um atleta que ele tá com 3 gramas num ciclo, num blast,
E ele tá, por exemplo, desses 3 gramas, a texto dele, 500. No cruise, eu posso elevar esse texto até 1, numa boa, tirando as outras drogas. Então eu caí de 3... Porque ele já caiu para 1/3. Exato. É. Caí de 3 gramas para 1. Subi a texto do cara. Texto only, você consegue arrumar os exames dele. Consegue até hematócrito? Bonitinho. Até hematócrito. Depende da pessoa, porque tem gente que toma um Durateston e... É. Sim. Só que assim, via de regra, você consegue aí num período, digamos, de 3 meses de cruise, deixar tudo regulado. Sim. Usando só texto. Já o cara que vai fazer a TPC, ele pode até recuperar os exames um pouco mais rápido, só que na hora que ele for partir da onde ele ficou para chegar num resultado além, então ele tem que recuperar o que ele perdeu para daí avançar. Ele se desgasta mais. Aí o tiro tem que ser mais grosso. Exato. Isso. Concordo também. Concordo incrível, também. Incrível. Que live, então, que assim, podcast. Então, só para finalizar a pergunta dele, ele perguntou, tipo, quantas semanas seria ideal? Não tem um tempo específico. Se você quiser ciclar por 4 semanas, a sua TPC não, praticamente nem vai precisar existir. Você, em 8 semanas, você já recuperou esse eixo facilmente. Sozinho. Agora, se você ciclou por 20 anos, meu amigo... Aí lascou. Aí você vai precisar fazer uma puta de uma TPC.